Na segunda reportagem especial sobre segurança pública, nós vamos acompanhar a rotina de um policial militar dentro das equipes de Rádio Patrulha. As equipes da Polícia Militar fazem patrulhamento pelo litoral do estado. São equipes de RPA, a Rádio Patrulha Alto, que é responsável em atender grande parte das ocorrências. Equipes de frente da segurança pública nas cidades. Nós acompanhamos um pouco do trabalho do cabo André Luiz, da soldado Carlos. Com anos de experiência dentro da Polícia Militar, eles desempenham um papel fundamental dentro da corporação. O policiamento da RPA é subdividido em áreas, né, para facilitar para ser realizado o policiamento todo o trajeto da região. As equipes são deslocadas para os setores. E conforme o dia passa, a gente realiza abordagem, faz atendimento de ocorrência quando é repassado pelo cupom e atende a população que vem até a equipe. Durante as rondas, essas equipes se deparam com as mais diversas ocorrências. São comuns situações onde pessoas são flagradas, usando entorpecentes e ocorrências de roubos. São as equipes de RPA que realizam o primeiro atendimento e, caso necessário, solicitam apoio. A gente está, durante o patrulhamento, fica visualizando todos que passam na via. Quando alguém apresenta uma suspeita concreta, a gente realiza a abordagem. Nunca sabe o que vai localizar. Desde pode ser droga, pode ser foragido da justiça, pode ser uma pessoa armada. Não tem como verificar, saber do que se trata até que seja realizada a abordagem do suspeito. Segundo o Major João Pedro, as rádio-patrulhas são o carro-chefe do serviço de atendimento da Polícia Militar à População. São equipes que a gente chama tecnicamente de frações elementares, que é a dupla de policiais que está vinculado à sala de operações, ao Copom, que é o número 190. Então, o cidadão, quando ele precisa de uma atuação da Polícia Militar de modo emergencial, ele faz a ligação do telefone 190. A chamada, ela entra num processo na central, em Curitiba, e a viatura é designada. Essas equipes, além da atuação nos patrulhamentos, ficam à disposição da sala de operações, que recebe as ocorrências registradas na cidade. Então a Polícia Militar sempre vai ter equipes de rádio patrulhamento. O nosso planejamento está em dizer em quais momentos que a gente precisa incrementar essa estrutura, para que tenham mais equipes trabalhando. São diversas equipes na Rádio Patrulha Alto da Polícia Militar espalhadas pelo litoral do Paraná. Essas equipes são colocadas em pontos estratégicos das cidades e acionadas sempre que necessário, quando houver alguma ocorrência em andamento. A equipe mais próxima sempre vai até o local, verifica a situação, presta um primeiro atendimento à ocorrência e solicita reforço, caso necessário. São homens e mulheres comprometidos com a segurança pública, que
são policiais militares por amor e vocação. Tá, a gente tenta, da melhor forma possível, ajudar a população, né? Nos atendimentos de ocorrência, independente do que seja, do que for. A gente tenta trazer a solução para aquele momento, para a pessoa, seja com prisão, seja com abordagem, seja com o que for, né? Para acabar com até a própria perturbação do sossego. Então, a gente tenta, de uma melhor forma possível, ajudar a população, e isso é muito gratificante, né? No balanço divulgado pela Secretaria Estadual de Segurança Pública, em 2023, o número de roubos foi o menor índice dos últimos 5 anos. Foram 23.588 ocorrências em todo o estado do Paraná. Em comparação com os 48.848 de 2019, a redução foi de 51%, ou em números absolutos, queda de 25.260 ocorrências, uma média de 69 ocasiões a menos por dia em todo o estado do Paraná. Grande parte desse trabalho foi realizado pela PM e suas equipes de RPA. A gente sabe da responsabilidade, sabe também da responsabilidade e o comprometimento que esses policiais carregam para bem atender da melhor forma possível a nossa população. Então, com certeza, é um sentimento de gratidão e de privilégio poder comandar esses homens e mulheres aí que diariamente estão servindo a nossa população do Paranaguá. Go! A polícia militar atua em várias áreas, desde o combate ao crime ao policiamento de auxiliar, né? A gente auxilia o SAMU, a gente auxilia pessoas perdidas, é realizado orientações de trânsito, é realizado várias coisas. A polícia está junto da população, a gente é amigo da população. São militares voluntários que buscaram servir, né? Então, a atuação da Polícia Militar é um sacerdócio. É uma função pública extenuante, é uma função pública arriscada. E o policial militar, ele, quando faz a opção por essa carreira, ele literalmente ele fez seu juramento de sangue. Infelizmente, às vezes, esse juramento é cobrado. Essa série de reportagens sobre segurança pública aqui no litoral do estado dá espaço para as pessoas que fazem a polícia militar e também outras forças de segurança no dia a dia. Porque são essas pessoas que abrem mão, que abdicam de momentos de lazer com a sua família, abrem mão também da segurança, abrem mão do momento do convívio familiar para poder garantir a segurança da população. Por isso é importante sempre parabenizar e reforçar a importância da polícia militar e de outras forças de segurança. Ontem exibimos uma reportagem falando sobre a Guarda Civil Municipal, hoje sobre a Polícia Militar. E esse tipo de matéria é necessária para poder mostrar como essas forças de segurança são aliadas da população. E amanhã tem uma reportagem muito bacana falando sobre o Corpo de Bombeiros. Porque o que pouca gente lembra é que no dia a dia, o Corpo de Bombeiros atua para garantir a segurança da população. Seja em ocorrências de incêndio, seja atendimento a acidentes, seja em tragédias, como aconteceu na cidade de Pontal do Paraná, ou seja até mesmo durante os momentos de lazer da população, em que muitas pessoas acabam entrando em situação de afogamento. Então, continue ligadinho aqui no Bom Dia Litoral, série de reportagens sobre as forças de segurança, amanhã concluindo, então, falando sobre o Corpo de Bombeiros.